bola continuar girando, porque o atacante Lucas está falando lá no Corinthians. A gente vai ouvi-lo. Thiago Maranhão acompanha o Corinthians hoje. Fala aí, Luca. Luca, a gente está ao vivo agora com sua entrevista no Sport TV. Queria repetir uma pergunta que você acabou de responder. Primeiro, sobre você se tornou muito mais assediado depois daquele gol contra o Coritiba. Você virou uma espécie de talismã, tupanzinho dessa geração. Bom, é legal isso. Essa, vamos dizer que o torcedor está chamando, mas eu deixo um pouco para a torcida. Eu tento pregar mais a humildade, mais os pés no chão. Mas mudou um pouco, né? Eu fico muito feliz as pessoas estarem me parando, pedindo foto. Isso é legal, mas em questão do Tupanzinho, tem uma história muito bonita aí, mas eu deixo essa semelhança aí para o torcedor. Eu vou continuar fazendo o meu trabalho. Ah, então, somos amigos até hoje, né? Temos um grupo aí no WhatsApp, a gente está sempre conversando. Me dou bem com todos, né? Passou anos e anos aí, a amizade continuou. Isso a gente tem que guardar, porque é difícil. Então, fico muito feliz de todos. Tenho certeza que todos torcem por mim, independente de clube ou não. A gente tem que guardar, porque amizade assim, sincera, hoje em dia é um pouco difícil. Luca, aqui atrás, boa noite para você. Legal, muito obrigada, Thiago Maranhão. Vamos continuar falando.